aqui pensando na página Sara aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui um pouco aqui, ó. Maceió. Ali, ó, Ponta Verde e Pajuí. Ali, ó, Pajuçara, Ponta Verde, Jatiuca, Maceió. Aqui, pessoal, estamos aqui no Hotel Sete Coqueiros, bem em frente aqui à praia aqui em Maceió. Um sinal muito boa, tá? Se você vier aqui para Maceió, essa localização é muito boa, sempre movimentada. Tem aqui a feirinha aqui, ó. Feirinha de artesanato de Pajuçara. Tem a praia logo ali na frente, ó. Tem esse calçadão aqui, ó, para você caminhar, correr. Vamos lá, vou mostrar um pouco para vocês lá da praia. Aqui é o saguão do hotel, ó. Elevador. Você sai aqui, ó. Você já vai dar de frente com a praia aqui para você passar o dia lá. As barracas lá custam R$20. Fica até as 4 horas, né? Que é a hora que a maré começa a subir. Aqui ao lado do hotel tem restaurante, tem pastelaria aqui, ó. Olha o hotel. Ó. Tem esse restaurante aqui, parmegiano, que é muito bom, muito bom. Se você vier aqui, ó, tem uma carne de sol. Custa na faixa de R$90 para duas pessoas. Delícia, tá, pessoal? Tem um chiclete camarão aqui, ó. Esse restaurante é muito bom, tá? Vamos aqui que eu vou mostrar pra vocês aqui um pouco da praia. Olha lá, ó, o hotel, ó. Sete Coqueiros, é onde eu estou hospedado. Muito bom, muito bem localizado. Bem em frente aqui à praia. Aqui, ó, tem chuveiro, tem banheiro. Aqui tem tudo, né? Tem farmácia. Aí a praia. Lotado. Vamos dar uma voltinha aqui vou mostrar um pouco pra vocês aqui da parte aqui da frente, né? Pra vocês verem como é bacana. Você que vem a Maceió, fica aqui nessa região. Vamos dar uma voltinha ali na feirinha para vocês verem.
vamos entrar lá pela frente. É melhor. Aqui ó, a feirinha. Vamos entrar aqui. Vocês viram um pouco aqui dentro. Vários corredores, é bem grande aqui dentro, ó. Aqui tem chapéu, tem vestido, bermuda. Vamos aqui pra frente agora. Sete Coqueiros Hotel e a feirinha aqui na frente, ó. Um monte de cimas caída. Aqui é o último corredor, pessoal. Hotel, brincos. Olha. Rede. Lembrancinha para todo mundo aqui, você vindo aqui. Muito legal. Que hora é essa, Patrícia? Olha aí. Pronto, pessoal, aqui é a última. Então, essa é a feirinha de artesanato da Pajuçara, né? Tá ali o hotel, é Sete Coqueiros. Ali tem outro pavilhão de artesanato, ó pessoal. E esse aqui é o primeiro pavilhão de artesanato, né? E aí, pessoal, aqui a praia é bem longa, tá? Vocês têm opção aí de ficar aqui, ó. Vocês ficando aqui em um desses hotéis aqui, vocês não vão se arrepender não. É muito legal aqui, ó. Tem um barzinho ali na frente, tem sol vivo. Aqui tem para todo gosto, tem para quem gosta de forró, tem um barzinho, para quem gosta de eletrônico, tem um barzinho lá na frente também, tá? Tem restaurante, então aqui ó, você vai ficar bem localizado nessa região, pessoal. E aí, pessoal, uma feirinha aqui ó, de Pajuçara, no Maceió, ela dura até agora ó, 10 e 11 ó, dá para vocês verem como é que tá lotado aí ó.
Agora que começou a fechar umas barraquinhas, ó. Olha como é que tá isso aqui. E aí, pessoal, aqui, ó, eu tô hospedado aqui, aqui em frente é o mar, tá? Ó, como é que tá a avenida aí. Sim, que é véspera de Réveillon, né? Véspera de Ano Novo. E aí eu tô aqui nesse hotel aqui, ó. Sete coqueiros. Muito bom. Vou fazer um vídeo mostrando pra vocês o quarto, como que é, tá? Aqui piscina, aqui, ó. Tem café da manhã. Esse aqui vem pra Maceió aqui, ó. Esse hotel é bem bacana, tá? E aí, pessoal, fica aqui bem localizado em frente à praia, tá? Uma boa praia pra tomar banho aí. E aí, ó, aqui já são 10 e 10, 10 e 12. E as feirinhas aqui, ó, ainda tá aberta, mas começou a fechar as primeiras lojinhas. Mas tá bem movimentada essa rua, bem animada pra você que gosta de passear na orla. Eu vou mostrar aqui, vou fazer um vídeo pra vocês aí, andando aí. Tem uns barzinhos, tem essas feirinhas aqui, né, de artesanato. Tem bastante ali, ó, praça de alimentação ali. Cara, aqui é muito top. Você que vem pra Maceió, aqui é o melhor local pra você ficar. Aqui tem tudo, tem farmácia, tem restaurante. Fica bem ao lado aqui do restaurante. Cadê a galera? E aí, sarou ou não? Mas lembra aquele restaurante ali? Parmegiano ali, ó. Bem ali, na frente é o Parmegiano. Então, pessoal, vou finalizar aqui o vídeo pra vocês, né? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. E valeu, pessoal. Um forte abraço. Dá seu like aí. E vem conhecer Maceió. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado aí, tá? É só um breve vídeo pra vocês, quando vier aqui pra Maceió, saber onde ficar. Ó, ali tem outra galeria, ó. Valeu, pessoal. Forte abraço e tchau, tchau.